Olá, Insiders, eu espero que vocês estejam muito bem, e é exatamente isso que vocês viram na thumb do vídeo, a gente vai receber um emote completamente grátis somente por entrar no modo Festa Royale. Então já deixa muito seu like aqui no vídeo, porque eu vou direto pro assunto pra vocês. A última vez que a gente teve aí o concurso Emote Royale, quando você enviava um emote, a Epic Games ia escolher um do mundo inteiro pra eternizar dentro do jogo, foi esse daqui o campeão. Ele teve seu emote colocado dentro do jogo, e esse emote vai ser uma recompensa gratuita pra todos que assistirem o evento We The People no Festa Royale. Basicamente o que a Epic Games diz é o seguinte: na terça-feira, dia 28 de julho, junte-se a nós em uma exibição especial no jogo We The People More Than a Vault, no Festa Royale do Fortnite. O que é We The People? We The People, apresentado pelo Opus United, apresenta uma série de conversas que reúne uma colisão de atletas e celebridades para inspirar jovens e adultos a agir contra a crise de supressão de votos que afeta de maneira desproporcional comunidades negras. Basicamente, a ideia principal desse evento tem relação com o que se passa lá nos Estados Unidos, mas é claro que é super válido a gente assistir isso aqui no Brasil. E a Epic segue essa nota no blog deles dizendo que a segunda parte dessa série We The People vai acontecer na terça-feira, dia 28 de julho, a partir das 8 horas da noite no Brasil, pelo horário de Brasília. E após a estreia, no Festa Royale, We The People vai ao ar novamente em vários horários, de hora em hora, durante 22 horas na quarta-feira, 29 de julho. Ou seja, quem não assistiu o evento, basta que você entre nas próximas 22 horas no modo Festa Royale e você vai ver esse evento se repetindo. E a Epic Games agora cita o emote gratuito: gesto entusiasmo grátis. Todos os jogadores que participarem da exibição no jogo We The People entre 28 e 29 de julho no Fortnite receberão de presente o gesto entusiasmo grátis. Esse gesto foi enviado pelo vencedor do concurso Emote Royale Contest. Michael e seu irmão Jamie coreografaram essa dança juntos, e ela é cheia de entusiasmo. Entre no Fortnite dia 27 de julho, no caso essa próxima segunda-feira, às 9 horas da noite no Brasil pelo horário de Brasília, até dia 29, quarta-feira, às 9 horas da noite pelo horário de Brasília também, para receber o gesto de graça. Ou seja, para você conseguir esse emote gratuito, basta que você entre no Fortnite dos dias 27, segunda-feira, 9 horas da noite, até quarta-feira, 9 horas da noite. Ou seja, para você ganhar esse emote, a Epic Games nem diz que você precisa entrar no modo Festa Royale, basta que você logue no Fortnite de segunda a quarta-feira, dias 27 e 29, e assim você já vai garantir esse emote no seu inventário. E a Epic Games coloca uma observação: respeite os outros jogadores durante a apresentação do We The People. Habilitaremos os gestos durante a apresentação. Ou seja, durante esse evento, especificamente do We The People, todos os emotes vão ser desabilitados. E eles terminam essa nota no blog deles dizendo: como posso assistir ao We The People no Fortnite? 1. Abra o Fortnite na terça-feira, dia 28 de julho, antes das 8 horas da noite no Brasil, pelo horário de Brasília. Selecione o modo de jogo Battle Royale, entre na lista de partidas Festa Royale e vá para o cinema da ilha. Espere o evento começar às 8 da noite e continue a conversa com os seus amigos. Basicamente, logo no jogo, terça-feira, 8 horas da noite no Brasil pelo horário de Brasília, e você vai conseguir assistir esse evento aí. Só reforçando para quem não entendeu, você não precisa, segundo essa nota da Epic Games, assistir o evento We The People para conseguir o emote gratuito. Mas é claro que é muito legal se todo mundo assistir, afinal é um assunto bem importante a ser tratado. E além disso, a gente tem várias novidades acontecendo no jogo. A principal de todas, novas informações a respeito dos carros. Todo mundo tá desesperado para saber quando os carros vão chegar, a gente achou que eles chegariam nessa quinta, mas não aconteceu, e a Epic Games lançou uma nota dizendo o seguinte: bateu o carro? Não esquenta. Sem gasolina? Não oferecemos cobertura. Nossos advogados estão de cabeça quente com os detalhes da nova cobertura para automóveis. Por isso, muitos veículos da ilha foram recolhidos. Pode levar algumas semanas até ficarem prontos para a estrada. E então, o símbolo da seguradora no Switch do jogo. Basicamente, o que a Epic Games disse com essa publicação é que a gente vai receber os carros nas próximas semanas, mais especificamente com a próxima atualização da versão 13.40. Essa atualização deve estar acontecendo na próxima semana, terça-feira, dia 28, ou fora a semana que vem na outra, no dia 4 de agosto. E outra coisa que também aconteceu nessa manhã, o nível da água foi reduzido novamente. Agora, esse daqui é o novo nível da água disponível no mapa. Basicamente, mais área verde está aparecendo. E pelo que parece, o nível da água vai ser reduzido cada vez mais rápido a partir de hoje. A próxima vez que o nível da água deve estar sendo reduzido, segundo os arquivos do jogo, mostra pra gente a data 27. Ou seja, daqui a 3 dias, na segunda-feira, mais uma vez o nível da água vai ser reduzido.
o que deixa a gente cada vez mais perto do novo local no mapa, próximo do litoral límpido ali, alguma coisa relacionada à Atlântida ou a ruínas. Além disso também, por ali ou em algum outro lugar vai aparecer uma nova cascata no jogo e também um local que vai estar voltando aí pra gente, na verdade aparecendo, é o Penhasco Praiano. Junto com ele também, o local da queda, aquela nave espacial provavelmente já vai aparecer, talvez um início dela na próxima semana, dia 27, quando o nível da água for reduzido. Lembrando que a gente vai ter desafios relacionados àquela skin e àquela nave espacial. Talvez ela seja uma nova skin ou um novo chefão do jogo, vamos ver aí o que acontece. Mas até lá, escreve aqui embaixo seu comentário dizendo qual é a sua opinião. Você queria que essa skin fosse uma skin do desafio Prorrogação, um chefão aí como, por exemplo, os capangas disponíveis no mapa ou uma skin da loja de itens do jogo. E falando em skins, depois da última atualização da versão 13.30, algumas notícias saíram dizendo que essa skin do agente de Onesio John Jones poderia ter sido removida dos arquivos do jogo. Essa notícia é falsa, essa skin sempre esteve nos arquivos do jogo e ontem à noite ela teve os seus dados descriptografados, ou seja, a skin retornou completamente para os arquivos do jogo, exatamente da mesma forma que ela apareceu no evento ao vivo que a gente recebeu no final da última temporada, quando o agente de Onesio apareceu dentro de um escritório. Basicamente então, isso deixa a gente cada vez mais perto de receber ela na loja de itens do jogo. Ela já tem até mesmo uma descrição, seu nome e a própria skin. Provavelmente então, a gente deve estar vendo ela ser lançada na loja de itens do jogo nas próximas semanas, ou se demorar um pouco, na próxima temporada. Mas essa é uma skin que vai estar aparecendo sim na loja de itens do jogo. Então para todos que estavam com medo dela ter sido removida, não se preocupem, ela continua intacta exatamente assim nos arquivos do jogo. E para finalizar esse vídeo, duas últimas curiosidades aqui que eu encontrei na comunidade do jogo e eu achei muito sinistro. Basicamente, quem joga no console acha que quem joga no PC precisa ter um pouco mais de coordenação com relação a quantidade de botões para apertar ao mesmo tempo, e quem joga no PC, geralmente, acha que quem joga no console tem mais coordenação motora por controlar vários botões e analógicos ao mesmo tempo. E existe um jogador que, na verdade, ele tem uma forma híbrida de jogo. Ele utiliza um mouse para mirar e um joystick ao mesmo tempo para se movimentar e dar os comandos no jogo de pulo, troca de armas ou também outras edições. Basicamente então, é assim que ele joga, com um mouse e um joystick. Algo completamente que na minha cabeça não tem como funcionar, eu particularmente não consigo pegar um joystick na mão e jogar decentemente, porque são vários botões para apertar ao mesmo tempo, e esse jogador consegue editar dessa forma, juntando um mouse e um joystick também. Então, para quem diz que algum dos dois tem alguma desvantagem aí na construção, pelo que esse vídeo mostra, na verdade não é bem assim, basta treinar bastante. E isso daí então, com certeza é uma curiosidade que eu não conhecia, e se você também achou estranho ou concorda com a forma que ele joga, deixa aqui embaixo seu comentário com a sua opinião, dizendo o que você acha sobre isso. E uma última notícia também saiu a respeito de uma organização conhecida no Fortnite como Newbie. Na verdade ela participa de vários outros jogos, mas ela participou muito do Fortnite na última Copa Mundial. E agora ela tá sofrendo uma série de acusações bastante sérias. Já há algum tempo existem casos de organizações que têm dificuldades com os jogadores com relação a prêmios e impostos que são pagos para as organizações e coisas do gênero, até mesmo o Tfue passou por esse problema no Clan Phase. Basicamente, essa organização Newbie está sendo acusada de ter roubado mais de 100 mil dólares dos jogadores que faziam parte dela jogando Fortnite e participando de torneios. 100 mil dólares, para você ter ideia, vale mais do que meio milhão de reais aqui no Brasil. E o que acontece é que essa organização, através de alguns contratos bem feitos pro lado deles, obviamente, fazia com que os jogadores dessem todos os prêmios ganhados, até mesmo nas competições não da Copa do Mundo, mas como por exemplo naqueles torneios de fim de semana, o valor integral para essa organização. Ou seja, eles simplesmente contratavam jogadores para jogar para eles, ficavam com todo o dinheiro e nunca mais devolviam ele. E o melhor de tudo, ou o pior de tudo isso, é que até hoje essa organização tá com esses 100 mil dólares, mais de 100 mil dólares de todos os jogadores que fizeram parte dela lá na última Copa do Fortnite e ainda não devolveu para eles, e pelo que parece nem vai devolver. E existem casos aí de jogadores que perderam 10 mil até 30 mil dólares para essa organização. Pense, você perder 30 mil dólares, daí o equivalente a 150 mil reais simplesmente por causa de um contrato assinado. Com certeza algo que deixa todo mundo bastante indignado, e essa notícia ainda vai se desenrolar mais pra frente, mesmo porque eles acabam de ser acusados em outros jogos por trapaça. Bom, de qualquer forma então, essas daí foram as últimas novidades e também algumas curiosidades aí. Se você curtiu esse vídeo, não esquece de deixar o seu like, se inscrever
inscrever no canal e clicar no sininho para ativar todas as notificações. Não esquece daí também, faz o seu login no jogo de segunda a quarta-feira à noite para você conseguir pegar o seu emote gratuito. Então eu espero que vocês tenham gostado, muito obrigado por ter assistido esse vídeo, usa o meu código INSIDER oficial na loja de itens do jogo para dar uma ajuda pro canal e até a próxima!